pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Jackson, facilitador de música do projeto Juventude Ativa. E hoje, pessoal, eu vou cantar uma música para vocês. A música se chama O Sol, do Jota Quest. Espero que vocês gostem, né? Que estejam se cuidando e que vocês venham encontrar aquele sol, aquele lugar, aquele abrigo que possa te fazer feliz. Hey, dor, eu não te escuto mais. Você Oh.